Áries, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou a Luísa e vamos dar início aí à sua leiturinha semanal. Já deixou o like aí para me ajudar, Áries? Deixa o like para ajudar a amiga, tá bom? Gratidão a quem puder se inscrever, participar da nossa família cigana aqui, né? Vamos lá. Signo de Áries, Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. 3 cartas, por favor. A raposa. Deixa eu pegar a outra parte do deck, são 200 lâminas, não cabe inteiro esse deck na minha mão, portanto eu separo assim, tá? Assim eu tiro lâminas de todas as partes. Pronto. Vamos lá, mais 2, por favor. Signo de Áries. Mulher justa. O Peru. Vamos lá. Tá muito... vamos lá. É uma leitura de alerta. Tá? É uma leitura de alerta, Áries. Eu posso estar falando aqui, tá? Com alguém que está lidando com uma pessoa muito astuta perto de você, principalmente no ambiente de trabalho. Pode ser família? Pode, Luísa. Pode ser trabalho, Luísa? Pode. Pode ser até mesmo um relacionamento amoroso? Pode. Tá? Pode ser um amigo, uma pessoa próxima a você, adequa para a sua realidade de vida, tá, Áries? A questão é que aqui eu tô pegando uma energia de que você está lidando realmente com uma pessoa muito astuta, tá? Cuidado com essa pessoa, porque ela, embora seja astuta, ela vai começar a meter os pés pelas mãos. Sabe aquela pessoa astuta até certo ponto? Eu vejo que você está começando a perceber os atos falhos, vamos dizer assim, dessa pessoa. Atos estúpidos que estão deixando visivelmente você perceber quais são as reais intenções dessa pessoa. E Áries aqui já está muito ligado. Agora, até então, tá? Tomem cuidado, porque alguns ainda não despertaram para essa pessoa. Tomem muito cuidado. Pede de vocês um pouco mais de astúcia para que vocês percebam quem realmente está do seu lado e quais as reais intenções dessa pessoa. E essa pessoa vai começar realmente a ter pequenas falhas no plano mirabolante dela, vamos dizer assim. Porque aqui é alguém que vai começar a ter pequenas falhas durante o plano. E aí você vai começar a prestar atenção nesses atos falhos dessa pessoa. E aí Áries vai começar a ficar com a orelha em pé, vai falar assim, ué, mas fulano já não fez isso? Ué, tá vindo aqui de novo? Ué, alguém mexeu na minha mesa. Ué, por que isso tá mexido aqui? Esse tipo de coisa, sabe, que eu tô pegando. Ignorem, por favor, os sons externos. Oh, meu Deus do céu. Vai, moço do gás. Ai, Senhor. Deixa o moço do gás trabalhar, né, gente? Somos todos uma comunidade, onde todos precisamos da ajuda uns dos outros. Vai, moço, vai trabalhar para lá, por favor. Então, sabe, aqui é Áries começando a perceber esses atos falhos e começando a despertar mais sagazmente para o que está acontecendo ao seu redor. Ué, fulano já não esteve aqui antes? Ué, minha bolsa está mexida? Ué, minha mesa, quem é que mexeu aqui? Ué, eu fui almoçar, estava numa página e agora está em outra, alguém mexendo nas suas coisas, alguém aí sorrateiramente começando a se atrapalhar. Esteja atento a essa pessoa, tá? Esteja atento a essa pessoa. Requer de você muita sagacidade para perceber, tá bom? Vamos aqui. 3 cartas, por favor, baralho cigano, meu amado Lenormand. Energia dos ciganos e ciganas. Optcha. 3 cartas, por favor, para o signo de Áries.
signo de Áries. Signo de Áries, por favor, 3 cartas. A cegonha. A aliança. A cobra. Fundo de deck, os pássaros. Bom, muito claro aqui para mim, tá? Adequa para sua realidade de vida. Eu posso estar falando de um casamento? Posso. Posso estar falando aqui de uma relação no trabalho? Posso. Posso estar falando aqui de amizades, um filho, uma mãe. Adequa para sua realidade de vida. Qualquer tipo de conexão amorosa, de trabalho, afetiva, familiar, tá? Eu tenho que sempre explicar esse tipo de coisa para vocês, tá? Então, adequa. A questão é que aqui, principalmente se for em trabalho, aqui é uma relação, tá? Que alguém está de olho no seu crescimento, tá? Alguém está de olho no seu crescimento. Agora, se for amor e relacionamento, aqui é possivelmente uma relação que começou puramente carnal, somente para, eu vou dar uma ficadinha, um sexo ali e acabou. Pode ser que isso se torne um pouco maior do que aquela pessoa esperava. Um pouco maior do que os sentimentos que aquela pessoa tinha de início. E aí, aqui em amor e relacionamento, pode ser aí um relacionamento prosperando ainda mais. Não era tão fútil como antes era. Aqui é uma pessoa caindo na real e falando assim, meu Deus, eu acho que estou me apaixonando, eu estou começando a ver essa pessoa muito mais sério do que eu deveria. Pode ser também, tá? Adequa para a sua realidade de vida. Agora, se for trabalho, pode ser aí que uma pessoa muito mal intencionada comece a espalhar fofocas para prejudicar o seu crescimento no trabalho, tá? Fofocas. Outra coisa muito grande aqui, eu estou vendo essa pessoa querendo literalmente abocanhar o que você tem a oferecer. Oferecer aí, cortar as suas asinhas, vamos dizer assim, de uma forma muito cruel aqui, sabe? Mas aqui é você tendo total clareza disso. Eu já percebi. Luiz, eu já sei de quem você está falando, eu sei quem é essa pessoa. Aqui é alguém que quer te prejudicar, Ares. Toma cuidado, abre teu olho, hein? Abre teu olho aí, já usa os chifrinhos de Ares, ó, carneirão, para vocês, ó. Dá uma chifradinha nessa pessoa que está querendo, eu estou querendo prejudicar o crescimento dessa pessoa, nessa empresa, nesse relacionamento, nesse casamento. Alguém aqui está querendo prejudicar a Áries. Tomem muito cuidado, principalmente com fofocas. Corta isso já. Entendeu? Corta isso já. Deixa eu ver aqui. Um deck. Baralho cigano, por favor. Energias para o signo de Áries. Energias para o signo de Áries. Áries, por favor. O jardim. A cobra, eu tô falando. Tem sim, tem uma relação aqui complicada, hein? Com uma pessoa complicada. A carta. A foice, maravilha, gratidão, universo. Por isso que é a carta que gente, a foice é a carta, pra mim, tá? Que leio o baralho cigano. Pra mim, a carta
minha carta favorita é a foice. O que mais, Áries, por favor? O caixão, maravilha. O que mais? Última carta, por favor. É isso aí. O cão. Já entendi tudo. Já entendi tudo. Fundo de deck é a árvore. Estamos falando aqui de um relacionamento, tá? Estamos falando de um relacionamento aqui que eu logo aviso, tá? Por isso essa pessoa aqui, ó, lembra da primeira aqui leitura? Essa pessoa está começando a se embananar. Ela está começando a deixar rastros das estupidezes que essa pessoa anda fazendo. Atos impensados, a fim de prejudicar até mesmo o seu crescimento, prejudicar você, Áries. Ó, alguém aí anda fazendo idiotices em lugares públicos, saindo com alguém. Ó, minha filha, isso aqui é uma relação horrível, tá? Pode ser aí Áries lidando com uma pessoa nada confiável, tá? E eu vejo essa pessoa, ó, não veio a carta dos livros para me dizer, olha, tá fazendo escondido, mas aqui é alguém que tá fazendo alguma coisa ou nas redes sociais, internet, ou tá fazendo aí, tá se encontrando com alguém. Olha, eu logo aviso, tá? Vamos logo ao ponto. Primeira questão, aqui é uma relação com alguém muito peçonhento, que é uma pessoa aqui que não vale a pena, tá? Logo aviso. E que essa relação será completamente finalizada. Completamente finalizada aqui. Aqui não há nem sombra, nem tentativa de, mas é que, não. Sabe por que não? Salve a foice, né, gente, que eu amo. Aqui, ó, mesmo que essa pessoa queira, ó, ladainhas, tá? Ladainhas. Mas não sou eu. Não, eu não mandei essa mensagem para fulana, não sei o quê. Falácias, tá? Essa pessoa vai tentar. E logo aviso, a Áries aqui vai ser o dono dessa foice. Vai falar assim, corto. Não quero saber de papo. Ó, eu já tô acabando mesmo, finalizando essa aliança tóxica com essa pessoa. Acabou. Aqui é uma relação que acabou. Eu não quero saber. Aqui é Áries realmente pau da vida. Cortando completamente, tá? Ó, logo aviso. Pode ser que você descubra alguma coisa assim, porque a carta também fala de descobertas. Ó. Ou essa pessoa estava te traindo com alguém muito próximo a você e você descobre. Ou uma pessoa muito amiga sua, tá? Pode vir aqui e contar para você. Olha, Áries, eu vi fulano com Beltrano. Aí é fofoca mesmo, tá? Aqui é fofoca mesmo. É a pessoa vindo até você e te falando. Pode ser um melhor amigo, uma pessoa que viu na rua, ó, um lugar público. Tá muito forte aqui. Aqui tá muito forte. Tá muito forte. Deixa eu só pegar mais um deck aqui agora. Eu fiquei curiosa, fiquei muito curiosa. Pô, eu quero saber só uma coisa aqui. Deixa eu só esclarecer uma coisa. Define essa pessoa aqui. Define essa aqui. Deixa eu pegar outro aqui. Define quem é essa aqui. Quem é essa pessoa aqui? É.
Sem sombra de dúvidas, tá? Aqui é alguém que vai tomar uma iniciativa ferrada aqui para te contar. E essa pessoa aqui, ela tenta alimentar alguma coisa, sempre, ó, escondendo alguma coisinha. Ela está alimentando algo às espreitas aqui, mas não veio, mas veio a carta da carta, então não tem jeito, vai ser descoberto de qualquer maneira. Vai ser descoberto. E aqui, tá? Pode ser, inclusive, ó, um pai, uma mãe que te conta, minha filha, meu filho, ó, sei lá, eu vi lá, fulano tá com um Beltrano. Eu tô falando aqui, tá? Sinceramente falando, é a famosa traição aqui, tá? Então, se você já tá com as orelhinhas de pé, já tá desconfiado, a leitura possivelmente é para você, tá? Então, fica de olho, hein, Áries? Fica de olho. Vamos ver aqui com o oráculo, por favor. Um oráculo como orientação para os meus amados arianos e arianas. Vamos lá. Áries. Caiu aqui. Vá para o mar. Essa carta aqui, ela é profundérrima, tá? Ela é uma lâmina número 7. 7 no tarô é quem? O carro, arcano maior de câncer. E aí vocês podem ter forte no mapa ou estar lidando. Se porventura nenhuma das duas opções, nada muda, porque a carta continua sendo a carta, tá? E aqui, uma orientação que eles te pedem é que você mergulhe nos seus sentimentos e reflita, sabe, Áries? Eu vejo aqui um momento muito profundo em que você vai mergulhar nas suas emoções para conseguir fazer aí uma decisão muito assertiva na vida, tá bom? Desejo tudo de bom, sei que foi uma leitura bem pesada, tá? Mas eu desejo tudo de bom. Se você já puder deixar o like, agradeço desde já. E vamos ativar nos comentários, escrevam aí uma energia positiva para Áries. Eu supero obstáculos. Eu supero obstáculos. Eu supero obstáculos. Gratidão a todos vocês, espero vê-los novamente nas próximas leituras da semana. Um beijinho e até mais. Fui!